Olá, olá, pessoal! Ah, eu gosto muito de vocês, sabiam? Vocês são meus amigões! Ah, sejam muito bem-vindos ao canal Dinossauro Animal! Uau! Olha quantos dinossauros de plástico coloridos presos na lama, pessoal! Opa, peraí! Eu estou vendo que vai ter uma lutinha na lama aqui, hein? Ah, mas primeiro vamos tirar esses dinossauros que estão aqui em volta, pessoal! Ah, pois aí sim vai ter espaço para a grande luta! Dino famosão, é o Tiranossauro Rex. Nossa, olha que legal esse Agostinho, pessoal! Ele é bem bonitão, né? Pessoal, eu tinha esquecido. Esse aqui não é dinossauro, não. Esse aqui é o Godzilla. Ele é um kaiju. Ele é o rei dos monstros. Ele é todo articulado, pessoal. Olha só. Pessoal, sai um plasma da boca dele que destrói todos os outros monstros. Nossa, ele é bem poderoso, né? Ah, pessoal, e o rabo dele também gira. Olha só. Nossa, que legal, né? Na verdade, ficou é muito estranho. É melhor eu ir pro outro dino logo. Olha que vermelho bonito, pessoal! Esse aqui é o Braquiossauro! Olha que Triceratops legal, pessoal! Ele também é um dino bem famoso! Olha que Edafossauro bonitão, pessoal! Olha a cor dele! Uau! Olha esse Proceratossauros, que lindão, pessoal! Ah!
Dilophosauro! Ele é grandão, né? Esse aqui tem um pescoço bem grande. Olha por onde eu vou arrastar ele, pessoal. Yahoo! Ah, ele gostou de ser arrastado na lama geladinha, eu tenho certeza. Esse aqui é o pescoço do Brachiosauro. Ah, pode dizer, ele é bonitão, não é mesmo? Vai começar a grande luta! Ah, é uma lutinha na lama, pessoal! Vai ser bem legal, né? Gorila versus crocodilo gigante! Uau! O crocodilo já deu um super golpe no gorila, pessoal! E olha como ele vai se arrastando para tentar devorar o gorila, pessoal! Ah, mas o gorila não é bobo não, pessoal! E aplica um golpe no queixo dele! E agora o gorila pula em cima do crocodilo gigante, pessoal! Nossa, e agora eles começam a girar. E isso é muito perigoso pro gorila, pessoal. Pois quem faz esse giro é o crocodilo. Nossa, ele deixou o gorila tonto, pessoal. E agora ele está mordendo a poupança do gorila. O gorila está gritando de dor, pessoal. Ah, isso foi jogo sujo, hein? Nossa, o gorila está levando uma mordida no braço, pessoal. Uau, será que ele vai perder essa luta? Opa, o gorila reagiu, pessoal. E agora ele vai tentar pegar o rabo do crocodilo. Nossa, ele conseguiu. Ah, será que ele vai conseguir levantar o crocodilo, pessoal? Ah, não acredito. Ah, não acredito. Olha o que ele vai fazer. Uau, minha nossa. Que golpe foi esse, pessoal? Olha só. Ah, pessoal, pode dizer, foi um belo de um golpe, não foi? É, mas o crocodilo é muito forte. Ele reage e vai pra cima do gorila. E tenta morder a cara, não consegue, morde o braço. Uau! E ele dá um empurrão no gorila. É, mas o gorila tem uma estratégia, pessoal. E olha só o que ele vai fazer. Nossa, ele sabia que o crocodilo iria morder ele no alto, pessoal. Então ele usou isso para derrubar o crocodilo descosta na lama. Ah, ele é muito inteligente, hein? Aí agora ele pula em cima da barriga do crocodilo. Nossa, ele vai dar o último golpe, pessoal. Uau, olha o que ele fez. Ele deu um mortal e mordeu o peito do crocodilo. Agora já era pro crocodilo. Nossa, eu falei até errado. Agora já era pro crocodilo. E aqui está o campeão, pessoal! Nossa, olha como ele está feliz! E olha as cambalhotas que ele dá! E esse aqui é o Gorila George! O campeão da luta na lama. Ah, que legal, né, pessoal? E aqui está o perdedor. Ah, o crocodilo gigante. Ele parece um Deinossucos, né, pessoal? Está o crocodilo gigante, o perdedor dessa luta na lama, né? Nossa, ele está com a cara bem furiosa, pessoal. Olha isso. Ah, e eu esqueci de falar. O gorila não é dinossauro não, tá, pessoal? Então é isso, meus amigos. Ah, eu vou ficando por aqui, tá bom? Mas eu espero vocês amanhã. É o nosso próximo vídeo, hein? Tchau, tchau, pessoal. Nossa, outra mordida na poupança.